O presidente da Câmara Municipal, Orlando Alves. Muito bom dia, Sr. Presidente. Obrigado pela sua disponibilidade. Começo por lhe perguntar o seguinte: estas medidas são preventivas para evitar o agravar da situação ou são reativas por considerar que já é uma situação particularmente grave? São essencialmente medidas preventivas. Temos consciência de que o vírus anda por aí disseminado, temos várias cadeias de transmissão absolutamente referenciadas e está claro que importa tomar as medidas condizentes com a gravidade da situação. E para isso nada melhor do que envolvermos toda a comunidade. Naquilo que depende diretamente de nós, tentámos há muito tempo intervir primeiro em Salto e agora estamos a intervir em todo o concelho. As medidas que foram tomadas para Salto prevalecem, a feira semanal de Salto foi encerrada já há algum tempo, as brigadas e serviços públicos de Salto também foram atempadamente confinadas. Foram tomadas medidas também para o funcionamento dos estabelecimentos de restauração e de bebidas e agora alargamos a todo o território, sendo que neste momento a incidência maior faz-se na Vila de Montalegre, onde por exemplo hoje será o último dia de feira, porquanto agora, a partir de hoje e por tempo indeterminado, as feiras em Montalegre são quinzenais e serão suspensas. Os serviços da Câmara também trabalham diariamente em espelho. As equipas praticam e os setores da administração praticam horários diferenciados. O mesmo acontece com as brigadas externas. O castelo e as visitas ao castelo são encerradas e estamos a fazer uma sensibilização junto dos senhores párocos no sentido de reduzirem, tanto quanto possível, as atividades, os atos litúrgicos, de forma a que esta disseminação possa ser estancada tão breve quanto possível. Entendemos que estamos a trabalhar, de certa forma, para que toda a população, dentro de pouco tempo, fique, digamos, assintomática, mas estas medidas impunham-se e estamos convencidos que dentro de pouco tempo teremos resultados positivos. Quando a situação começou, e recordo que o ponto de partida, digamos, terá sido o surto em Salto, na altura tivemos, e já foi há praticamente uma semana, na altura tivemos a oportunidade aqui no Porto Canal de falar com o responsável pelo LAR, que é também o presidente da Junta de Freguesia, que assegurou que as medidas de contingência lá tinham sido praticamente imediatas. O facto de o presidente estar a tomar agora este conjunto de medidas para todo o município são uma prova de que, de facto, nesta matéria não se pode facilitar, tem que haver todo um trabalho em rede de todas as entidades para tentar minimizar os danos. E sobretudo toda a população tem que ter a consciência que o êxito do combate ao vírus passa pelos comportamentos de todos nós. Salto fica a 40 km de Montalegre. Neste momento já há situações de infectados no centro de saúde e também no LAR de São José de Montalegre. Portanto, isto, a tendência é disseminar-se por todo o território e temos que, nessa conformidade, temos que tentar andar um bocadinho à frente por forma a obviarmos esta triste e amarga situação. Muito obrigado pela sua intervenção em direto nesta manhã informativa.